Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, conforme a hora que você vira esse vídeo. Hoje nós estamos aqui na Escola Municipal Clarindo Casimiro e nós queremos falar de gentileza, de calma, de fraternidade, de solidariedade, de alegria. A Secretaria Municipal de Educação, Esportes e Cultura se solidariza com todos vocês da Escola Municipal Clarindo Casimiro, nesse momento em que passamos por tantas turbulências e viemos aqui trazer uma mensagem de serenidade, de saúde, de força, de calma e de confiança, de que tudo está no controle de uma força maior. E é nesse sentido que nós vamos deixar aqui uma homenagem para cada um de vocês. Então, parem por um minuto, ouçam essa canção, internalizem essa mensagem e se conectem com essas forças, com essas energias da alegria, porque a alegria é o combustível da vida. Ainda que tudo pareça difícil, se nós temos essa alegria interior, o entusiasmo que é Deus dentro da gente, nós conseguimos vencer toda e qualquer tempestade, não é mesmo, Rodrigo? Sem dúvida, Márcia. Nós estamos bonitinho aqui, né, gente? Na nossa casinha, levando esse aconchego, em forma de serenidade, em forma de música, que eu quero agora levar para vocês também, para que tudo isso que a Márcia falou a gente possa internalizar, né, fazer as nossas introspecções e saber que nós estamos aqui com o objetivo, né, de dar o melhor que nós possamos, que nós podemos para todos, sobretudo os nossos alunos, né? E com serenidade, com leveza, com muito amor acima de tudo. Então essa música eu escolhi para que a gente possa pensar, né, um pouquinho como está a nossa caminhada. Então vamos lá. E dando o melhor que a gente pode. Eu desejo a todos vocês aí da equipe do Clarindo que as energias de amor, de paz, de entendimento estejam presentes nos seus corações. E é isso. E a Secretaria de Educação ratifica o apoio constante. Estamos juntos.